Olá, pequenos detetives da curiosidade. Sou eu, o Bu, o repórter fantasma mais corajoso do castelo. Hoje temos uma nova missão: descobrir o que faz aquele barulho estranho lá no fundo da rua. Mas antes, peçam a quem cuida de vocês para deixar um like. Assim as minhas investigações ganham mais luz nas noites escuras. Era uma tarde calma, até que... Grrr, clang! Ah! O que foi isto? O som vinha de longe, lá do fim da rua do castelo. Parei a meio do ar e pensei: isto parece um dragão metálico a rosnar. Mas depois lembrei-me, os detetives não fogem. Vamos investigar juntos. Peguei na minha lanterna de luar e comecei a flutuar pela rua. Grrr, tum, tum, tum! O barulho crescia. As sombras dançavam nas paredes e o meu lençol até tremia um bocadinho. Calma, Bu, respira fundo. Quando cheguei ao fim da rua, escondi-me atrás de uma caixa de correio. Espiei devagarinho e vi algo enorme, brilhante, com rodas e luzes piscantes. Ah! Mas, esperem, não era um monstro, nem um dragão, nem um fantasma barulhento. Era uma máquina de obras! Aproximei-me com cuidado e um dos trabalhadores sorriu. Olá, pequeno fantasma! Olá! Respondi eu. O que é que essa máquina está a fazer? Está a construir uma ponte nova para as pessoas passarem em segurança. Fiquei a olhar admirado. Aquela máquina fazia barulho, sim, mas cada grrr era um passo para algo bonito nascer. O som não era assustador, era apenas o som do trabalho e da criação. Sorri e flutuei de volta ao castelo, mais tranquilo. Afinal, o desconhecido só mete medo quando não o conhecemos. Agora, sempre que ouço barulhos estranhos, penso: será que é outra máquina a ajudar o mundo a crescer? Sabem, meus amigos e amigas, o desconhecido assusta, mas a verdade acalma. Quando procuramos entender, o medo transforma-se em curiosidade. E a curiosidade faz o coração sorrir. Agora, fechem os olhinhos e imaginem-se detetives como o Bu com uma lanterna de luar e um coração valente. E se gostaram desta investigação, peçam a quem cuida de vocês para subscrever o canal, porque o Bu tem muitos mistérios fofinhos para resolver convosco. Boa noite, pequenos exploradores da verdade! O repórter Bu despede-se com um suave e uma piscadinha luminosa.